Fala pessoal, Marquinhos aqui para mais um vídeo de Ragnarok Mobile, dessa vez um vídeo informativo. Galera, houve alguns erros com as traduções, mas fiquem tranquilos, vai rodar um patch muito provavelmente amanhã. O jogo já estará normalizado quanto às traduções. Se você tem alguma tradução que você, pô, essa tradução aqui também tá errada e tudo mais, reporte lá na nossa comunidade. Eu vou deixar o link aí na descrição. Você participa da comunidade, é claro, tem uma publicação de um dos administradores da comunidade, você pode reportar os erros de tradução por lá. Agora, se sumiu algum item seu, é necessário que você mande um ticket. Existem duas formas de você mandar esse ticket. Uma é direto do jogo, então você vem aqui em opções, tá? Vem aqui na última opção. Então aqui nessa parte de suporte você consegue, um exemplo, abrindo um ticket, ó, meu personagem sumiu. E aqui tem as instruções. Esse request GM suporte aqui, na verdade, é para você mandar um ticket para ele. Aqui na tela de login, pessoal, tem esse poring e tem a parte de ajuda, que você também consegue abrir no ticket. Galera, já para quem não está conseguindo acessar o jogo por algum motivo, uma coisa que eu aconselho vocês é vocês limparem o cache do jogo e baixarem de novo as atualizações. Muito provavelmente o seu jogo voltará ao normal. Caso o seu jogo não volte, reinstale o jogo. Se mesmo assim você não consegue logar na sua conta, eu aconselho você entrar lá naquela opção que eu mostrei anteriormente, né, do poring lá na tela de login, e abrir um ticket para a empresa verificar, beleza? Espero ter ajudado vocês. Qualquer coisa, tamo junto aí. Um grande abraço e até a próxima.